Olá, gente. Hoje eu quero mostrar a vocês, dar uma dica como fazer um lambedor de cenoura, tá? Então, vou usar a metade dessa cenoura, tá? Como vocês podem ver, eu tô cortando bem fininha, as rodelinhas bem finas. Pronto, como vocês podem ver, eu cortei a metade da cenoura, tá? Isso aqui já basta. Tô dando uma dica que é algo que eu fiz que resolveu bastante a minha tosse. É um remedinho natural. Eu usei esse objeto, para descascar a cenoura, tá? E depois eu cortei ela em rodelas. É super fácil. Vocês colocam em um recipiente essa cenoura cortada. Depois você vai colocar açúcar. 3 colheres de açúcar. Já resolve. Aqui, tá? Ó, 1, 2, 3. Depois eu só dou uma misturadinha aqui. Mistura. Se você tiver um pote com tampa, um pote de vidro com tampa, melhor ainda. Se não tiver, não tem problema. Faz como eu fiz. Coloca em um copo, em uma xícara, um copo. Depois coloca o plástico filme, como eu fiz aqui. Olha o resultado. Ele vai soltar. Eu coloquei o plástico filme nessa xícara, que já foi um que eu já fiz antes.